Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar um jogo novo chamado Toca House. Legal, Gabi. Estamos aqui por quê? Não conheço. Toca... Como eu sei que é legal? É porque da família do... Toca Boca! Toca... Do Toca Life. Inclusive tem essa personagem aqui, ó, esse personagem no Toca. Todos esses personagens tem lá no Toca Life. Hã? Tudo bem? Antes da gente começar, vamos fazer o desafio do like. Beijo, o desafio do like de hoje vai ser assim. Tá vendo as bolhas caindo do céu? Tô. Nós vamos contar 11 bolhas. Terminou de contar as 11 bolhas, acabou o tempo do like. Ok, Gabriel, então vamos começar. 1, 2, 3 e... Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17... Acabou! 1, 2, 3... É, tinha tanta bolha que eu fiquei contando. E aí, conseguiu deixar o seu like? Qual das bolhas você deixou o like? Gabi, vamos entrar aqui, ó. Porque aqui é o house. House é casa, né, Gabi? Nossa, que inglesa! Gladíssimo. Olha essa house comprida. Parece um apartment. Olha que legal. This is big house. Oh, big house. Do inglês? One dog. Para, Gabi. Eu falei, é um cachorro. Oi, Sr. Dog. Ah, apertei nele. Ah, ele tem que entregar as cartas, Gabi. Esse cachorro, ele é carteiro? É, tem que ajudar a galera aqui. É engraçado, porque geralmente o cachorro morde o carteiro. Exatamente, né? É verdade. Agora eu quero ver quem é que vai morder o carteiro, sendo que o carteiro é o cachorro. O cachorro não pode morder o cachorro. Vamos colocar aqui, Gabi, ó, essa carta é aqui. Então vamos entregar, né, Chi? Já entreguei uma, Gabi. Aqui, essa outra aqui, ó. Põe na caixinha certa. Ah, na caixinha dele, né? Aí são os moradores, Gabi. Bem, aqui dessa. A moça do chapéu azul vai ali. O menino loiro vai ali. A menina de cara de rosa... Mas quanta carta? Já tinha recebido uma, viu? Ah, já? Já. Isso também. É mesmo. Nossa, olha só. Isso, vai entregando aí. Recebe carta, hein? Recebe. Eles não conhecem e-mail? Exatamente. Olha lá, ele ficou feliz, Gabi. Que bom, senhor cachorro carteiro. Olha, parece uma fada madrinha. Parece mesmo. Não parece? Clica nela, vai que ela é uma fada. Vou clicar. Ah, tá pulsando ali a fruta azul. Será que ela quer que coloque azul no azul, vermelho no vermelho? Não, eu sou seu empregado não, tá? Gabi, a gente tá aqui pra ajudar os moradores aqui do Toca House. Entendi, tudo bem, vamos ajudar você, senhora. O que tem que fazer? Azul no azul, Xi, não é isso? Não. Achei que era. Põe nessa sacola, é pra ela comer? E agora? Mas todas, ela abriu a boquinha. Quer comer, senhora? Comeu, mas vai comer todas? É só pra fazer ela comer? Não, Gabi. Eu não tô entendendo o que é que ela quer. Esse jogo é pra 4 anos. Ah, Xi, olha isso aqui. Tá vendo que essa fruta aqui tá estragada? Ó, ela até ficou brava. Como tá estragada? Olha como tá estragada. A diferença dessa. Ah, ó. Daí joga lá no saco. Por isso que a gente vai reciclar essa fruta. Entendi, entendeu? Agora essa sim. Também tá estragada. Tá estragada também. Ah, não quero, é verdade. Ficou até brava. Ah, demorou, hein, Gabi? Demorou, mas a gente compreendeu. Nossa, esse jogo aqui é difícil. Estratégia. Nossa, é difícil. Quem são esses? Não sei. Senhora, cuidado com esse monstro amarelo. Ele é do bem? Ele é. O que tem que fazer? Dá um remédio pra ele. Que isso? Gente, eu não sei. Shirley, você não sabe, então não faz, né? Ah, tá aqui, ó. Isso são os presentes? Presentes. Cada um tem seus presentes. Nossa, difícil, né, menina? É difícil, estratégia, eu falei. Opa, uma bola de basquete para a menina do basquete. Aê! Eles ficaram felizes, Gabi. Claro, quem não fica feliz de receber presentes? A Shirley, principalmente. Muito bem. Eu que fico triste de dar presentes para a Shirley, porque a Shirley quer receber presentes o tempo todo. Então, o tempo todo gastando. Não é verdade, Gabriel. Vamos para o próximo andar. Outro andar? Esse aí é com você, hein, Gabi? Ah, eu não vou limpar a casa, Xi. Ele precisa de ajuda. Já não basta a minha casa que tem que ser limpa. Ele precisa de ajuda, Gabi. Vai ajudá-lo. Eu ajudo, é claro. Estou aqui para ajudá-lo, querido. Sim. Ah. O que você quer fazer? Limpar. Limpa, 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 limpa esse chão. Tá sujo ali, ó. Limpa, limpa para ficar limpão. Limpa, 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 limpa esse chão. Limpa, limpa, limpa para ficar limpão. Deu certo? Bem, deu voando, certo. Gente, por que você sai voando? A felicidade, né, Gabi? Tá bom, foi pro sol. O sol queimou aí. E ela... Ah, vai lavar roupa. Vamos lavar roupa, senhora. Vai, Gabi. A roupa azul vai para a máquina. Já a roupa rosa também vai para a máquina. Vai para a máquina. Já esses shorts também vai para a máquina. Tudo vai para a máquina? Claro. Ah, estratégia, hein? Estratégia do quê? Estratégia. Eu achei que tinha algum que era pra deixar aqui, ó, guardado. Ai, derrubou. Ai, vai, pega. Vamos ver a paciência. Vamos ver se vai pegar todas as vezes. vezes, ó. Para, Gabriel. Caiu. Não, eu vou colocar. Eu vou colocar. Tá, coloca lá na máquina. Na máquina. Quer ver tua marcação? Tá enchendo, hein? Pega a roupa, coloca. Agora eu vou aqui, aperta aqui. Coloca pra lavar. E a roupa começa a girar. Ela ficou muito feliz, que voou pro sol e queimou o seu nariz. Muito bom, Gabi. Obrigado. Agora eu vou ajudar essa daqui, ó, que eu não sei o que ela... Ah, estender. Próximo. Olha que tecnologia. Você estende... Se fosse assim, né, Gabi? Ó, camiseta. As meias. Ai, peraí que eu errei. Tecnologia não adianta nada se tiver a tonta aqui controlando. Muito bom. Quer que eu cante uma bela canção? Cante. Uma roupinha vamos estender e depois alguém vai ter que recolher. Acabou, acabou já. Tá bom. Ah, muito bem. E ela agora, está feliz? O que ela quer? Se não, a gente quiser ajudar ela de novo, dá? Ela tem que fazer outra coisa. É outra moça essa? Não, é a mesma. É a mesma. A janela eu vou limpar, porque assim... O pó eu vou tirar. Quem sabe eu recebo visita, porque todo mundo acha que eu sou bonita. Você é boa em rimas. Ok. Ah, quase não cabe na casa. Não cabe. É ele que tá fazendo a bagunça. Deve ser. Ele vai virando e derrubando tudo, Gabriel. Vamos ver. Essa casa tá muito apertada pra ele. Tá muito apertada. Essa casa eu vou aspirar, porque eu não posso... Ah, vou começar de novo. Tá, tá. Essa casa eu vou aspirar, porque assim eu não vou espirrar. Oh, gostei, olha lá. Fiquei tão feliz que eu saí voando. Opa, olha o sol, acabou me queimando. Ok, ele continua ali. Continua. Ah, vai querer passar agora, Gabi. Passar quem? Passar a roupa. A roupinha nós vamos passar, pra depois eu poder colocar. Se eu for amassado, a minha mãe não vai gostar, e até de castigo vou ficar. Olha, Gabi, eu não faço isso nem na vida real. Imagina aí, no jogo tá fazendo. Olha aqui, e olha como eu faço bem no jogo. Ó, se fosse fácil assim na vida real, eu faria, viu? Na vida real, eu nunca vi a Shirley fazer isso. Na verdade, eu nunca vi ela fazer nenhum tipo de serviço. Mentira! Não é verdade. Que andar é esse? O andar do menino tem que lavar a louça. Ah, ok. Louça é com a gente mesmo, porque é só tacar na lava-louça. Ixi, tem que lavar mesmo. Não é assim que eu lavo, eu jogo na lava-louça. Olha que fácil aqui também. Ah, só passar ali na água? Só passar água. Não precisa nem esfregar? Não. Ixi, caiu. Derrubou o prato, né, Shirley? Olha isso. Gente, mas e a buchinha pra esfregar esse prato? Precisa, não precisa, bobo. Ixi, vai comer comida do mesmo jeito. Os meus pratos eu vou lavar de qualquer jeito pras visitas usar. Eu errei no plural aí, hein? Errou? É visitas usarem, né? É. Mas tá brilhando. Tá brilhando, Gabi. Isso que importa. Ajudamos em mais uma tarefa. Mais uma tarefa. Ixi, escureceu. O sol. Veio a lua. Veio a lua. Não sei o que tá acontecendo não, viu, Gabi? No dia seguinte... Ai, esse menino agora tem que guardar a compra. O que? Que isso? Ah, estou ouvindo uma bela canção? Parece que uma bela canção está chegando, Shirley. Eu cheguei da compra, muito feliz. Vou guardar os alimentos aqui na geladeira. E eu jogo as frutas lá dentro. E olha só, caiu no chão. Ixi, tá ficando ruim, hein? Esse limão aqui, eu não tô conseguindo guardar. Por que ele tá bravo com o limão? Porque, Shirley... Gente, esses jogos de 4 anos, olha, tá me tirando. Limão não vai na geladeira. Claro que pode ir na geladeira. Põe no olho dele, então. O que tá acontecendo? Será que é o espaço? Gabi? É o espaço? Não, não sei, gente. Não pode ser. É difícil. Quer que eu cante uma bela canção? Este limão não consigo colocar. Minha paciência já vai acabar. Vou sair do jogo e não vou continuar. Que pena pra você que tá assistindo no celular. Ah, mano, e agora? Ai, menino, joga fora se você não quer. Porque comprou! Vamos sair! Deixa ele aí! A Shirley desistiu do seu plano. E olha que esse jogo é para 4 anos. Calma aí, eu vou ligar pro nosso sobrinho pra ver se ele consegue ajudar a gente. Não, porque ele tem 8, ele não vai conseguir. Ah, não, não. Tem que ter menos. Tem que ter menos. É só com 4 que você consegue, entendeu? Se tiver mais, não vai. Ó, Gabi, mas tem vários andares, ó, várias coisas pra fazer, tem... Várias coisas que a gente não consegue, né? Que a gente não consegue. Vai pessoal, você gostou desse jogo? Já jogou alguma vez? Conseguiu passar essas fases? Ah, será que você foi capaz? Escreve aí nos comentários pra gente saber. Esse vídeo já tá acabando, mas amanhã já estamos voltando. Se inscreve no canal se você não é inscrito e a gente se vê no próximo vídeo. Incrível, Chi. Tchau, pessoal! Escrito rima com vídeo? Você falou que rimava. Eu não sou poeta, né, Chi?